Sejam bem-vindos a uma edição histórica do Big Brother Brasil. A gente ultrapassou 1,5 bilhão de votos, mais de 1,5 bilhão de votos. Muito obrigado a todos vocês. Ô Gui, será que a sua relação com a Gabi, como é que ela tá sendo avaliada aqui fora? Será que as pessoas acham fofo? Será que as pessoas estão preocupadas? Será que as pessoas acham que tem muito carinho, pouco carinho? Como é que elas... Sei lá, não sei responder, mas como é que será que elas estão vendo vocês dois? Reconhecer um erro e pedir desculpa, hoje em dia, é suficiente ou não é suficiente? Tem gente que acha que é, tem gente que acha que não é. O que é melhor, jogar escondido ou jogar descaradamente? O que é melhor, ser controlado ou ser descontrolado? O que é melhor? O que é pior? Um erro grave que você tenta se redimir ou vários erros menores, porém constantes? Como é que nós vamos saber? Mas a gente tem o resultado. Gisele, você continua no Big Brother Brasil. Nosso problema não é com você hoje. Todo mundo falou isso, eu não acredito. Sofreu antes da hora, Gisele. Pyong e Guilherme. Quem sai do BBB hoje, eliminado pelo nosso público, é o Guilherme. Quando eu der o resultado, alguém lá fora vai achar muito, muito, muito injusto. Vai ser um choque. Depende de qual BBB você assiste, de qual você é adepto. O último paredão da temporada colocou em conflito diferentes visões, diferentes acontecimentos. A gente tem aqui em jogo sensatez, loucura, descontrole, paciência, amizades, rompimentos, abandono, acolhimento, retidão, linhas tortas, a gente tem absolutamente de tudo. O que será que prevaleceu? Tem gente que vai ficar muito chateada com o que eu vou dizer, mas o resultado chegou. Vamos dizer que é injusto. Mas quanto vale entrar pra história? Hein? Quanto vale não ser esquecido jamais? Porque pensando assim, você ganhou seu prêmio. Você se mostrou, você foi aceito, você ensinou muita gente aqui fora a se amar e a se aceitar também. Você é um exemplo para todo mundo que um dia venha a se inscrever no Big Brother Brasil. Não venha pelo prêmio, venha para viver o programa. E nisso, você vai ser para sempre campeão. Você é um orgulho para esse reality, é um dos maiores personagens da história do programa. Você é indestrutível. E tudo já tá bem. Já tá bem. Volte sempre, Gil do Vigor. Obrigado. Obrigado. Oh, meu amor. Obrigado, Brasil. Obrigado. Eu diria que aconteceu tanta coisa com vocês, todos. É paredão, é monstro, é imunidade. No caso da Carla, paredão falso e volta o Dami. É tanta coisa pra olhar. Que não é só esse motivo desta semana. E aí o que eu posso dizer para vocês três, então, sabendo disso? Que esse elenco do Big Brother, ele vive intensamente. Vocês fazem de tudo, muita coisa acontece, vocês conversam, é um jogo aberto e vai para lá e vai para cá e briga e faz as pazes e quebra e junta. É o jogo da emoção. E tem que ter a emoção. Você tem que deixar a emoção chegar e às vezes deixar ela dominar. E se você tá até hoje, depois de semanas, centrado, não, tenho uma indicação e é assim, assim, assado, eu vou fazer isso porque eu estou centrado, estou frio e sou coerente. Tá na casa errada, meu irmão. Tá no lugar errado. Se você tá coerente até agora, algo de errado aconteceu. Você não tá entendendo nada. E se não é o jogo da coerência mais, tá acontecendo de tudo. E quando você tem o jogo na mão, você tem que aproveitar e fazer alguma coisa. Eu já vi milagre de domingo para terça-feira? Já vi.
Mas, cara, não dá pra deixar pra ter a conversa importante na madrugada de terça. Às vezes, ó, não dá tempo. Por quê? Por que não antes? O tempo tá contra vocês, falei semana passada. E quando você tem o jogo na mão, você tem que aproveitar. Não pode perder nenhuma oportunidade. Não pode deixar pra depois. Quem sai hoje é a Carla Dias. Vocês pegam informações aleatórias, juntam e tomam uma atitude. Vem uma coisa aqui, pescam uma frase do apresentador também totalmente aleatória e tentam chegar numa conclusão. E às vezes você acerta algumas coisas, só que você acertou meio que na sorte, assim, foi um chute. E você acha que não, agora eu entendi o rumo do jogo. Mas cara, o rumo do jogo, mas nem a gente sabe. A gente vê o que está acontecendo hoje, mas o rumo é surpreendente. Eu diria que a formação desse paredão do jeito que foi é surpreendente. A Juliette acabou de falar isso. E aí, sob tanta pressão e paranoia e informações aleatórias, dá pra confiar mesmo em você? Dá pra confiar no que você tá vendo, no que você tá sentindo, no que você tá enxergando? Dá pra confiar na sua opinião? Dá pra confiar? Fiuk, quem vai sair hoje? Fala o nome. Tiago, você jogou uma responsabilidade muito difícil, estão me perguntando isso o dia inteiro e eu falei pra todo mundo que eu não sei. Fala o nome, quem você acha que vai sair? Sua intuição. Meu Deus, Thiago, eu tô prestes a anunciar o nome. Fala o nome pra mim. Quem é? Vamos? Não sei. Desculpa, Thiago, não sei. Camila, quem vai sair? Não sei também. Não sei. João, quem vai sair? Rodolfo. Pouca, quem vai sair? Não sou capaz de opinar. Realmente não sei. Arthur, quem vai sair, Arthur? Cara, minha indicação foi a Juliette, não posso achar outra coisa. Vi, quem vai sair? Eu acho que é a Sara. Thaís, quem vai sair? Também acho que é a Sara. Ou o Rodolfo, acho que tá entre os dois. Fiuk, quem vai sair? Putz, é sério isso, Thiago? Que responsa, cara. Eu tô falando o dia inteiro pra todo mundo que eu não sei. Tá bom, beleza então. Então a responsa é nossa. Deixa que eu anuncie então. Mas é difícil, né? Quem sai do jogo hoje? É a Sara. Desculpa. Fica tranquilo, meu amor. Fica tranquilo. Viu? Fica tranquilo, tá? Eu vou falar uma coisa que talvez vocês fiquem bravos e a torcida de vocês fique chateada e minha orelha esquerda vai esquentar, mas eu acho que é verdade. Eu acho que falta a Manu um pouco do sangue do Prior. E falta ao Prior um pouco da frieza da Manu. E o Prior sabe isso. O Prior fala isso. Vocês não viram, mas ele fala: "Ô, aprendo muito com a Manu, mano. Fico vendo ela falar na sala lá, do jeito que ela se expressa e tal. Preciso ter aquela calma dela." Se a gente juntasse as qualidades de vocês dois, a gente teria um jogador muito, muito difícil de ser batido. Vocês tiveram essa chance no quarto branco. E a Manu, Prior, tava louca pra gostar de você, cara. Mas você não deixa. É muito difícil gostar de você. Aí dentro, tô falando, óbvio, que você tem sua torcida, sim. E o Prior, Manu, também queria gostar de você. Se você ficou chateada com a forma como ele te indicou, ele também ficou chateado. Ele não vai assumir, não vai falar, mas ele também ficou chateado quando você chegou lá fora e falou assim: "Aí, Prior, vou votar em você, hein?" O BBB é um jogo de forma e conteúdo. Forma e conteúdo. Você ficou chateada com a forma. Eu juro que ele ficou chateado com o conteúdo. Ele esperava outra coisa de você e eu tenho certeza que você esperava outra coisa dele também. E olha o que aconteceu. Quando a gente chega nesse momento, à beira do fim do programa, quando você vai ao paredão, você não está enfrentando a Manu ou o Prior. Você está enfrentando a soma de todas as outras torcidas. BBB individual ou coletivo? Aquele nosso papo do primeiro dia.
que eu posso dizer pra vocês é que é impossível ganhar num grupo, numa comunidade hippie. Não dá. E é impossível ganhar sozinho. É necessário ter um mínimo de afeto, de carinho, de diplomacia. Não tem problema chorar, não tem problema abaixar sua guarda só um pouquinho e ser um pouco vulnerável. Precisava. E o motivo que vai te eliminar hoje, curiosamente, é o motivo que te trouxe até aqui. E que te fez fazer história nessa temporada. Mas acaba agora. Prior, você tá eliminado. Bora.